Olá, queridas irmãs e amigas, bem-vindas ao canal do IVPT. Hoje nós vamos falar de uma jovem que não hesitou em pedir ao seu pai aquilo que ela precisava. E por causa da sua ousadia, ela conseguiu transformar a terra seca em terra frutífera. Você sabe de quem eu tô falando? A Bíblia nos traz relatos breves, mas bastante esclarecedores sobre Aksa. Ela era filha de Caleb e a sua história ocorreu durante as conquistas da Boa Terra, a Terra de Canaã. E naquele tempo, Josué, que já estava idoso, falava ao povo da sua fragilidade, mas que ainda havia muita terra para ser conquistada. E é nesse contexto que Caleb se apresentou a Josué e pediu o Monte Hebron, que havia sido prometido a ele pelo Senhor e por Moisés anteriormente. E ele também ofereceu uma recompensa a quem conquistasse a Debir. E sabe qual era a recompensa? Da sua filha Aksa por esposa. Essa jovem mulher estava muito bem informada de todas as lutas que o seu povo passou para conquistar a terra. E não só isso, agora ela mesma fazia parte dessa conquista. E nesse momento é que Otniel se apresentou e aceitou aquele desafio. Ele derrotou seus inimigos e tomou aquela cidade. E o resultado foi que recebeu Aksa por esposa e uma porção de terra como presente de Caleb. Mas será que eles ficaram satisfeitos com essa terra? De acordo com Josué 15, dos versículos 18 e 19, antes de ir embora, Aksa apeou do jumento e então Caleb lhe perguntou: "Que desejas?" E respondeu ela: "Dá-me um presente, deste-me terra seca, dá-me também fontes de água." Então ele lhe deu fontes superiores e as inferiores. E para entendermos melhor a história, nós vamos conhecer as características dessa jovem mulher. O nome Aksa significa adornada ou rompendo os véus. Quando nós fazemos uma aplicação desses significados à sua história de vida, nós entendemos o porquê do pedido feito ao seu pai. A terra que eles haviam recebido originalmente foi um território chamado o Negev de Caleb. O Negev era uma terra seca. Isso mesmo, um deserto. Qualquer mulher rejeitaria essa terra. Mas sabe o que Aksa pensou? Talvez pedir a seu pai outro campo. Mas não, ela não pediu outro campo. Ela aceitou aquele mesmo. E agora ela só pensava em como adornar essa terra. O que acrescentar para tornar uma terra boa e apreciável? E assim nós vemos aqui o primeiro significado do seu nome, adornada. E o que ela pediu ao pai é que ele lhe desse aquilo que poderia transformar aquele deserto em um lugar frutífero. E ela deve ter pensado: eu vou enfeitar esse campo e ele vai se tornar muito melhor do que qualquer terra boa. E mais à frente nós vamos ver isso. Algo aconteceu nesse deserto. Aguarde! E às vezes, assim como Aksa, nós temos excelentes ideias. Mas quando a gente vai colocar em prática, nós temos que lutar e aí a gente pensa: quem é que vai me ajudar? Como é que eu vou adornar esse deserto? Daí entra outro significado do nome Aksa, rompendo o véu. E o que significa um véu? Um véu é uma barreira a ser transposta. E na maioria das vezes nós precisamos de ajuda para isso. Então o que que a gente pode fazer? Aksa imediatamente encontrou uma maneira de conseguir o que ela precisava e identificou quem é que poderia ajudá-la nisso. E ela então foi até o seu pai e pediu. O seu marido não quis resolver isso. Então Aksa foi e tratou diretamente com seu pai. Que maravilha, não? Ela tinha um pai que ajudou na hora da sua necessidade. Ela pediu e recebeu aquilo que faltava para tornar toda a aridez e toda a dureza daquele deserto em terra fértil e agradável. Glória a Deus, ela pediu as fontes, as torrentes de água e recebeu. Nesse momento, é bom nós entendermos um pouco mais sobre o pai de Aksa. Em Números 14, 24, o próprio Senhor dá testemunho sobre Caleb, dizendo que era um servo que havia, em quem havia um outro espírito, e por causa da sua perseverança, ele e a sua descendência entrariam na terra que ele espiou e a possuiria. E aqui nós vemos a descendência de Caleb em Aksa, se apossando da promessa feita a seu pai. E provavelmente Aksa já havia ouvido essa promessa, e isso gerou nela intrepidez. Além do mais, Caleb era perseverante em seguir o Senhor, independentemente do que ele havia visto na terra.
Ele viu o mesmo que os outros espias e, diante disso, ele fez uma confissão, como vemos em Números 14, versículos 6 a 9, dizendo as palavras: "A terra é muitíssimo boa. Se o Senhor se agradar de nós, então nos fará entrar nessa terra e nos la dará, terra que mana leite e mel." Essas foram as palavras de fé, de encorajamento que Caleb citou a todos os que estavam desanimados. E além disso, Números 14, 9 faz uma advertência para que o povo não fosse rebelde contra o Senhor e que não temesse o povo da terra. Caleb conclui com uma confissão muito positiva: "O Senhor é conosco, não os temais." Vemos em Axa essas duas características, intrepidez e perseverança. E diante de uma terra seca, ela via além, isso é, além do véu. E agora ela precisaria de perseverança para tornar essa terra seca em uma terra frutífera. E para Axa ter essa atitude de ir até o seu pai e pedir as torrentes de água, ela precisou crer que ele poderia lhe dar. Essa é uma outra maneira de romper o véu, ter fé e ir além desse véu. Axa foi uma mulher que desejou ter as fontes de água, porque ela sabia que para resolver a aridez da terra, seria somente com água. Então, como e de onde veio essa fé de Axa? Veio de ouvir os feitos de Deus ao seu povo. A Bíblia nos diz que o povo, principalmente os mais novos, precisavam ouvir todos os feitos que Deus havia feito em seu favor no deserto. Ela tinha aprendido que o seu povo teve tudo o que precisava: água fluindo da rocha e agora na boa terra, apesar de enfrentar dificuldades, eles tinham leite e mel. Assim como Axa, nós temos um pai que nos desafia. Em Mateus 7, versículo 7 e 8, que diz: "Pedi e dar-se-vos-á, buscai e achareis." E em Gálatas 4, 6 e 7, nos declara: "E porque vós sois filhos, enviou Deus ao nosso coração o Espírito de seu Filho que clama, Abba, Pai, de sorte que já não és escravo, porém filho, e sendo filho, também herdeiro por Deus." Axa tinha herança naquela terra e não desperdiçou. Muito pelo contrário, ela pediu que seu pai lhe desse fontes que jorrassem sobre a sua terra, tirando a sua sequidão. E assim também nós temos o Espírito do Filho, e por sermos filhos, temos direito à nossa herança. A Bíblia nos diz: "No último dia, o grande dia da festa, levantou-se Jesus e exclamou: Se alguém tem sede, venha a mim e beba. Quem crer em mim, como diz a Escritura, do seu interior fluirão rios de água viva." Que versículos maravilhosos! Nós vemos na história dessa jovem um tipo dessa realidade. Na verdade, as bênçãos que ela ganhou foram celestiais e terrenas. Nós também, ao crermos no Senhor Jesus, flui de nós rios de água viva que irão alcançar todas as pessoas sedentas e insatisfeitas para satisfazer toda a sequidão delas. E o que mais impressiona em Axa é a sua intrepidez e a sua perseverança. Porque mesmo sendo tão nova, ela apresentou tudo isso. E vivendo um momento de guerras e conquistas, em uma terra que manava leite e mel com frutos excelentes, mas que também era uma terra de gigantes e de desertos, diante das adversidades, ela buscou a solução e pediu a ajuda do seu pai. E por crer, ela recebeu as fontes de água que resolveram todos os problemas de aridez da terra que ela havia herdado. O que é que nós temos feito com o que nós temos recebido ao longo da nossa vida? Será que nós temos um Negev na nossa vida? E o que é que nós podemos fazer com ele? Será que nós vamos pedir que Deus mude a nossa situação ou vamos adorná-la com um espírito manso e tranquilo? Em 1 Pedro capítulo 3, versículos 3 e 4, vemos que o homem interior do coração, unido ao incorruptível traje de um espírito manso e tranquilo, é de grande valor diante de Deus. O Senhor já adentrou ao véu, e quando ele morreu na cruz, rasgou-se pelo meio o véu do santuário. E como Axa, nós podemos entrar com intrepidez no Santo dos Santos, pedir e alcançar o favor do Senhor. Acheguemos-nos confiadamente ao trono da graça e rios de água viva irão fluir do nosso interior para alcançar as pessoas, curando toda a sequidão, toda a insatisfação e trazendo salvação e júbilo. Em Salmos 126, nós vemos o resultado dessas torrentes no Negev. Quando o Senhor restaurou a sorte de Sião, ficamos como quem sonha. Então a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de júbilo. Então entre as nações se dizia:
grandes coisas o Senhor tem feito por eles. Com efeito, grandes coisas fez o Senhor por nós, e por isso estamos alegres. Restaura, Senhor, a nossa sorte, como as torrentes no Negueb. Os que com lágrimas semeiam, com júbilo ceifarão. Quem sai andando e chorando, enquanto semeia, voltará com júbilo, trazendo seus feixes. Nesse salmo, nós vemos a importância dessas torrentes. O salmista diz: restaura, Senhor, a nossa sorte, como as torrentes do Negueb. Isso quer dizer que essas torrentes mudavam toda aquela terra árida em terra frutífera, trazendo tanta alegria ao povo, que era como se eles estivessem sonhando. Há relatos que no tempo das chuvas, as torrentes de cima inundam os canais do deserto e fazem um acúmulo de água na parte de baixo do Negueb. Isso é o suficiente para que todo o deserto floresça e seja um momento propício de semear. O que nós percebemos aqui é que essa terra depende de que o Senhor dispense sua misericórdia. Como reagimos diante de fatos negativos que podem enfraquecer a nossa fé e até nos fazer retroceder? Quando nós fazemos uma confissão positiva diante de fatos negativos, como Caleb fez, isso nos impulsiona e nos dá mais perseverança e influencia outros também. E houve um espírito diferente em Caleb, e isso influenciou profundamente a vida de Aksa. Ela viu o resultado da atitude do seu pai, então ela pôde provar desse mesmo espírito. E dessa forma, atitudes de fé deixam uma profunda marca na história e influencia as gerações seguintes. Nós temos muito o que aprender com Aksa, diante do que temos recebido em nossa vida material, no nosso casamento e na obra do Senhor também. Você tem colocado o seu tesouro para adornar e tornar tudo ao seu redor em bênçãos? É bem provável que Aksa, essa mulher jovem, não muito tempo depois, estivesse junto a seu marido, Otiniel, que foi o primeiro juiz de Israel, ajudando o seu povo a tomar posse e cuidar da terra prometida. Nesse tempo, Josué já havia morrido e provavelmente também Caleb. O que era função dos pais, agora, estava com a sua descendência, Aksa e seu marido juntos. Que bela história! Oh, Senhor Jesus, obrigada por teu sacrifício por nós, nos tornando filhas do Deus Altíssimo. Bendito seja o Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que nos tem abençoado com toda sorte de bênção espiritual nas regiões celestiais em Cristo. Obrigada por todas as bênçãos dos céus e as bênçãos da terra. Tudo vem das tuas mãos para nós, porque em todas as situações podemos contar com a tua presença. Agradecemos porque temos acesso a ti através do teu precioso sangue. Nós podemos nos achegar ao teu trono da graça e achar socorro em todo o tempo. Senhor, diante das adversidades, dá-nos o espírito de intrepidez e perseverança, o mesmo que houve em Caleb e em Aksa, para nos apossarmos de nossa herança e sermos fiéis a ti. Amém. Vale a pena se aprofundar na história dessa mulher. Assista ao vídeo O Deserto do Negueb aqui no YouTube. Você encontra o link na descrição desse vídeo. Relacione esse vídeo com a sua experiência pessoal. E depois, leia Josué 15, Juízes 1 e Salmos 126. Depois, identifique qual tem sido o deserto na sua vida e qual é a sua atitude diante dele. Você tem ido até o Pai pedir para transformá-los em torrentes de água que fluam de você e alcance as pessoas à sua volta? A partir da história de Aksa, das perguntas elaboradas e do vídeo assistido, escreva as suas experiências de vida e compartilhe em pequenas reuniões de mulheres. Esse foi um vídeo da série Mulheres da Bíblia, Suas Histórias e Legados. Se você gostou, curta e compartilhe e não perca os próximos episódios. Para isso, inscreva-se no canal e ative as notificações clicando no sininho. Isso nos ajuda a continuar produzindo novos vídeos para vocês. Que Deus abençoe e até a próxima história!